A tragédia das chuvas no litoral norte de São Paulo. O número de mortos subiu para 46 e são quase 50 desaparecidos. O repórter Abraão Ramos tem as últimas informações para a gente. Olá, Abraão, boa noite. Olá, Fernando. Boa noite a você, boa noite a todos que acompanham ao SBT News na TV. As novas informações com relação à situação do litoral é que o governo do estado de São Paulo acabou por emitir um novo alerta para o litoral, com previsão de mais de 200 milímetros de precipitações até sexta-feira. Vale dizer que a chuva dificulta a busca por sobreviventes, porque o solo já está encharcado e pode ceder novamente em vários pontos. Cães farejadores foram enviados para ajudar nos trabalhos. Até agora, o governo confirmou 46 mortes e 49 pessoas ainda estão desaparecidas. Espaços de acolhimento estão sendo montados nas cidades vizinhas para abrigar os moradores, que foram obrigados a deixar as casas. São cerca de 1.730 desalojados e 766 desabrigados. E mais de 600 bombeiros militares ajudam no trabalho de buscas aos desaparecidos.